noite, de boas. Oh, que bonitinho, o casal mais fofo. Oh, que coisinha linda. É isso aí. Eu tô pensando no próximo dia convidar o pessoal pra vir passar o dia aí. Eu pedi pra fazer um bolo e vou chamar a família pra vir aqui, a família dele pra vir aqui visitar eles. O que vocês acham? Deixa eu ver. Eu não sei, então vou chamar eles no sábado, então. Fica melhor, desde sábado a gente convida. Beleza? Supermãe, tornar-se uma adulta. Aí, já se tornou adulta. Como assim se tornou adulta? Não tô sabendo de nada. Envelhece 20 dias. Opa, pera, não tô sabendo de nada. Calma aí, calma assim. Bom, ele deve ser jovem ainda. Tá, vamos ver ele. Ele vai comer. Ele tá com uma cara meio estranha, mas tudo bem. Bom, que a gente não tem sofá pra família, né? Mas a família vai chamar alguns aqui pra vir pra cá. Estamos na estação. Deixa eu ver como é que tá o tempo. Aqui. Olha, não tenho chuva. Pera aí, será que eu tô com aquele coisa da chuva desligada? Deixa eu ver aqui. Opções de jogo. Estações. Opções de chuva, nenhuma. Chuvas e tempestades. Ah, por isso que não aparece chuva no meu jogo. Neve e nevasca. Tem que aplicar. Deixa nevar, deixa chover. Foi a parte da graça do jogo, não vai ter, né? Ah, que sem graça. Aí, agora acho que vai aparecer as tempestades e coisa mais. Eu acredito. Não sei quando mais vai, né? Tudo bem. Deixa ela comer aqui. Ela tava dormindo ainda. Tá com fome já, querida. Vem pegar aqui uma porçãozinha. Se ela já veio. Não, bate as coisas, querida. Amanheceu com fome, já amanheceu indignada já. Batendo nas panelas. Vamos ao banheiro. Deixa o prato com a sua esposa lá, bicho. Isso. O expediente começa em cerca de 1 hora. Ah, ele vai começar a trabalhar. Corre lá no banheiro. Coitadinha dela, tá toda. Como disse, Jesus. Toda cagada. Ai, meu Deus, tá toda cagada. Gente, essa série tá tão leve, gente, tão gostosa de fazer. Não sei depois que chegar o bebê, né? Mas por enquanto ela tá muito leve, muito suave na nave. Vou pedir aqui pra ele vender tudo. Vai vender tudo lá. Depois você pode ir pro trabalho. Beleza, tá indo. E ela tá aqui. Vai resolver isso daqui, porque ele troca o cenário e coisa. Tá escutando a família social dela, tá, as músicas clássicas. Isso, já cata o prato dele. Ó, acho que vai dar tempo dele trabalhar ainda, a gente não quer que ele fique com o serviço, né? Ó, gente, se vir aquelas decisões mais difíceis, assim, ai, que tem que fazer isso ou aquilo, eu vou pelo certo, tá? Mesmo que a gente vá pra rua. A outra vez, acho que fui, meu, fiquei indignado com a última decisão que eu tomei em relação aí ao. Ao desafio, eu quero que seja assim topzera, topzera. Não dá pra regar nada aqui também não. Rega tudo. Ah, só quando ele voltar. Deixa pra ela regar então. Deixa ele trabalhar. Olha como é que ele vai bonitinho trabalhar. Oh. Beleza, vamos por aqui. Já trabalhando duro, mesma coisa. Vamos aqui. Ela já resolveu todas as paranauê dela? Resolveu. Vamos pedir pra ela então fazer o quê? Regar aqui as plantas. Dá pra regar uma só? Dá pra regar tudo? Rega. Já teria que fazer mais. Gastar 1.000 simoles em coisas infantis. Como a gente não tem 1.000 simoles ainda, ela vai ter que segurar um pouco as pontinhas aí. Torcer pro marido dela ganhar algum dinheirinho, porque senão já viu, né? Vamos desligar aqui porque ela não tá ouvindo música agora. Gente, ela tá dando a volta por lá ainda, mas que birosca. Acho que vou tirar essa plantação daqui, mas por enquanto eu vou deixar assim mesmo. Esse terreno aqui, ele é muito lindo, eu não pensei que ia achar tão bonito esse terreno. Mas logo vai ter mudança aqui, porque a gente vai ter que mudar a casa um pouco por causa da chegada da criança, né? Ou talvez eu só mude essa parte aqui de baixo, faça um, tira isso daqui, coloque uma cama ali, faça um quartinho pra criança embaixo da escada. Se possível, né? Isso, deixa eu dar uma aceleradinha aqui pra gente não perder muito tempo aqui com ela.
Ó. Tempo livre. Luigi terminou uma tarefa mais cedo do que esperava. O que ele tem que fazer? Pesquisar artes ou ouvir música? Pesquisar artes. Ok. Luigi encontrará algumas obras de arte interessantes e as encomendas para decorar o escritório. Todos apreciam a melhora de humor que a arte trouxe à empresa. Ganho de recompensa pequena. Bom, pelo menos ganha recompensa, né? Falando nisso, o que eu tô pensando? Tô precisando colocar ela aqui, sabe? O quê? Na pintura. Eu acho que nós temos dinheiro para comprar o cavalete. Então eu vou comprar um cavalete. Deixa eu ver que não tem nada no inventário da família. Opa, o que é isso daqui? Placa de escrivaninha roubada. Imagem na parte de baixo, propriedade da empresa. Não usava o ambiente doméstico. Não removeu. Desbloqueio no nível 2 da carreira de negócios. Ah, ele desbloqueou isso daqui. Fica aqui por enquanto, não vai ocupar. Então, o que eu tava pensando? Ai, meu Deus. Pensando é que. Olha, Moisés do feitiço antigo. Esse lindo Moisés é uma pequena peça da coleção, ó, em ótimo estado. Garantimos que ele é muito resistente, perfeito para os feiticeiros recém-nascidos. Começam a entrar em contato com seus poderes. Ah, tá. Podia ser o Moisés para o nosso bebê, né? Mas não sei, vou deixar para lá. Vamos aqui na atividade, então, ver se nós conseguimos comprar um cavalete. Cavalete é 350. Não dá mais para nós trabalhar com bancada de criação de arranjos. Vamos olhar para trabalhar com arranjos, então. Já coloco lá dentro e fora mesmo. É que tem medo que vai começar a chover, tempestade, eu vou colocar aqui dentro da casa. Pera aí, vou dar uma arrumadinha aqui. Deixa eu só uma organizada, porque eu vou pôr isso. Vou pôr isso aqui mais para cá. Esses arranjos aqui dentro, ela pode trabalhar aqui dentro de casa. Perfeito, porque ela tá possuidinha, coitada. Ai, meu mouse não quer virar. Fazer um arranjo. Vamos fazer esse vídeo para ela fazer um arranjo. O que ela faz no banheiro? Ela vai vomitar, então de boa, vai lá. Isso, eu pedi para ela fazer arranjos então de tudo. Crisântemos. Ok, vamos fazer arranjos aqui. Que é para fazer um dinheirinho extra, tipo artesanato de casa. Para ajudar o marido. Adquirir habilidade de arranjo de flores. A nova habilidade de arranjo de flores. Derrute permitirá que ela crie arranjos de flores na bancada. À medida que o nível de habilidade aumenta, mais interações relacionadas vão ser desbloqueadas. Olha, ela preparando arranjo. Ah, oh, meu Deus, tá difícil, ela tá cortando as flores todas. Credo. Isso, vai, vai, vai. Tá ficando perfeito. Ó, oh, que bonitinho. Que ele tá? De diversão. Socialize com os colegas. Assim ele vê melhor. Arranje em andamento. Ai, meu Deus. Será que vai dar dinheiro pra nós? Ai, meu Deus. Vamos ver. Gente, tô ouvindo um gato. Ai, meu Deus. Como assim? Eu moro em apartamento, tô ouvindo um gato. O gato do vizinho escapou. Ai, meu Deus. Vender. Ah, de tudo isso, quanto que é pra fazer um arranjo novo? De margaridas. Nove simoles, ai meu Deus. Vamos dar aquela aceleradinha pra fazer as coisas mais aqui mais rápido. Ninguém viu. Que lindo. Pensa quando ela estiver realmente prática, né? Meu filho. A beleza de flores. Isso, vamos vender também. Tudo isso que tem de dinheiro pra nós. Ih, estamos lascados. Gastamos 9 e pegamos 6. Credo.
E Luigi já conheceu a Silvana no trabalho. Não tô gostando disso, hein? Fazer um arranjo de crisântemos. Ih, não dá, não tem dinheiro. Ah, não tem nada aqui. Pera aí. Oh, calma aí, calma aí. Fazer arranjo de tudo. Vamos ver o que tá disponível aqui. De margaridas. Ela vomitar primeiro de novo. Limpar. Depois que ela terminar, ela pode vir limpar. Não, vamos acompanhar, depois ela limpa. Vai, querida, vamos acelerar aqui pra fazer rapidinho. Ah, acho que acaba o próximo episódio, a visita da família, gente. Nível 2 agora. Já pode fazer com boca de dragão. Ok, vem. Opa, já deu 12 aqui, já melhorou a graninha. Já melhorou, já pode vir aqui limpar. Depois eu vou deixar pra fazer mais um arranjo aqui. Vai ter mais um arranjo de boca de dragão. Será que nós tem? Não tem, tem que ter boca de dragão. Mas de Margarida tá dando dinheirinho. Cadê Margaridas? Foi Margarida ou Crisântemis? Não, Margarida acho que tá pouco. Vou fazer de Crisântemis. Eu não lembro qual foi o primeiro que eu fiz. Ih, Crisântemis não dá. Ai, que coisa! De alçafrão? Ih, não tem. Ah, de Margarida mesmo, caraca. Para de fazer as ações dela. E o marido voltou a trabalhar duro de novo. Já socializou demais. Oh, que bonitinho. Não temos quanto pra pagar, não, né? Ai, meu Deus, deixa eu ver aqui. Não, não tem. Oh, Zidane? que coisinha fofa. Vai, vai, corre, Gigi. Corre, queridinha. Corre. Corre. Eita. Ó, o festival na cidade. A gente vai pro festival. Ó, o marido dela voltou. Ah, promovido assistente gerente. Luiz foi promovido assistente gerente. Agora ele vai ganhar 3 a mais por hora. Chegando ao total de 23. Ele também recebeu os seguintes bônus. 159, 156 simoleons, prêmio de vendas, interações imitar o chefe e seu próprio próximo turno é 9 horas da segunda-feira. Tá precisando de diversão? Vem aqui, vai. Ouve música sobra. Eles não te impedem de ouvir a música, continue ouvindo. Continue ouvindo. Nossa, que homem grosso, bicho! Depois vai conversar com ele. Ela foi bem tranquila. Depois vai ser amigável com ele, alegrar seu dia. Ser romântica. Uma beijoca no pescoço. Isso. Tá ligando pra ele. Ele ligaram. Depois ela também pode ouvir a música. De música clássica, que pode dar direitos autorais depois, a gente vai acompanhar aqui o casalzinho que está. Ah, oh, que bonitinho, casalzinho. Ah, Crazão! Bumina Fueno! Mexica! Nasty Biflina! Estão falando aí, a melhor social de vocês. Pode você falar mais com ele. Amigável, abração. Vamos aqui mais opções. Quero agregar ela também. Vamos ser engraçada, fazer uma imitação. Joana está ligando para bater papo. Pode atender?
Vamos atender a mãe dele, né? Ah, será que tem pedido o telefone? Hey, Swarzula Tooney. Squire Não sei, mas é Orbeck. crucializar o telefone. Frook, Chesine Clonkis Lanaga. Tá, tchau. Flows it, flows it, flows it. Blah, Darza. Ok. Essa casa vai mudar. Não tem dançar, não? Eu queria que eles dançassem juntos. Ok, gente, então, ao som dessa musiquinha, pode dar direitos autorais. A gente vai ficando por aqui. E nos voltamos aí no próximo episódio de Desafio das Décadas. Um forte abraço. E eu fui! Ah, Zilnaroy? Winnie Fish Yevokla? Wagga, Joseph Quizak! Yibs!